Que foi... Inclusive, Voice of Holland fechou por causa de assédio sexual, né? Tipo, não, não tem sabia. mais na Holanda. Não Todos soube. acusados. Inclusive, eu sofri assédio sexual no programa. Tipo, nos bastidores. Mas nunca falei. Nunca falei abertamente a respeito. É, enfim, mas... Nossa, fechou, cara. Tipo, porque uma menor de idade, 16 anos, hum. foi... É, tava o Ali Trainte Osterhaus, que é uma cantora de jazz magnífica, e a Ilse de que é hum. folk. Aí, deles... A Ilse foi a única que não virou, e era com ela que eu queria ir. Era ela que eu queria de coach. A vida faz isso mesmo, né? Não é? E eu fui com o Marco. E foi o Marco que, que foi acusado de assédio sexual, ah, e foi com ai, ele que eu tive problemas. E... E foi louco, foi tão... É tão confuso esse lance de assédio sexual, porque... É, Primeira coisa fala nossa como que eu colaborei para que isso acontecesse de que forma isso é minha? a gente se culpa né como que isso é minha culpa porque assim eu dei tudo de mim eu vou vou linda maravilhosa treinada saltão uhum. pernão bozerão e isso é interpretado como estou aberta para sexo e um convite né então tipo é, dar beijo na boca passando assim no, no, no no corredor vem agarra dá um beijo na boca fala, o que, que aconteceu pega na bunda sabe assim uhum. e esse, esse tipo de comportamento sabe tipo, uhum. como se fosse dele um objeto como se fosse um objeto é dele dele sabe então muito nossa, desagradável cara. muito e isso meio que me quebrou no programa porque eu confrontei fui confrontar ele falou, que, que cara casado eu falei que que esse beijo na boca ele falou que beijo na boca negou nossa Aí, eu, em vez de ficar com raiva, eu tive crise de choro. Eu estava ensaiando para o show ao vivo, tinha ido super longe. Estava ensaiando para o show ao vivo para cantar Happy. Eu tinha escolhido, escolhido Fragile, do Sting, para cantar em português, porque eu me antenei. Brasil está escutando, vou cantar em português. Na Holanda, ninguém me deu bola. O Brasil celebrou junto. Fantini na Voice of Holland. Está maravilhosa. Torcida brasileira veio. É o meu povo que eu vou cantar. Fiz a versão, é, fiz nada. Fragile em português já existe. Queria cantar com vestido longo, brasilidade, jazz, Sting, artista europeu em português. Ele vem aqui, pinta o rosto na mata amazônica, onde eu nasci. Eu vou cantar Sting em português na Europa. Agora é minha vez. Uhum. E aí o John Demus fala não, você não vai cantar Fragile, você vai cantar Happy. Barro, falou você vai cantar Happy, porque o Minions, o filme Despicable Me, tinha acabado de sa sair. Do happy do Pharrell Williams. Bombando, ele falou: eu quero, eu quero ver a artista pop brasileira com um público mais jovem. falei: beleza. E eu com essa. Tipo, cooperar. Topa tudo, cooperar. Em vez de falar, não, quero cantar a Frágil, eu falei: ah, beleza, eu vou fazer acontecer. Dá aqui pra mim esse, o que você quer que eu faça. Tamo junto. Sabe assim, essa uhum. atitude de trabalho? Tamo junto, vai dar certo. Tava no ensaio, tinha acabado de passar por esse assédio do Marco, cara, tava no ensaio, me deu crise de choro compulsivamente, eu não conseguia parar de chorar, não conseguia parar de chorar. E aí veio o b para me dar uma força, ó, oh, faz assim, faz assim. O Marco não gostou que ele, o b assumiu a liderança, sabe? E aí veio direção, não fui eu, aqui, o que está que acontecendo? Tô com raiva, tô com... não conseguia falar. Tô com raiva. Tô, assim, engasgada, sabe? Uhum. Tá me dando até fiz... falta de ar enquanto você fala Nossa, assim. Nossa, cara. Fiz o ao vivo, fiz o rap e me descartaram no ao vivo. O Marco falou, não, não posso ter... Depois, nos bastidores, ele falou pra mim, eu não posso ter esse tipo de drama no show. Tipo... E falou, você era a minha finalista. Já estava marcado. Tipo, você era a minha finalista. Você ia até a final. Mas eu não posso lidar com esse tipo de drama. Então, eu... você se exploda, meu amigo. Então, tchau. Fechou. Voz só rolando. Não, é? não tem mais. Por causa desses assédios. Uhum. Não sabia Mas... que você tinha passado por isso. Eu nunca contei em público que eu passei por isso. Que eu fiquei na minha. Falei, ah, deixa. Mas não, não deixa nada. Não deixa. Não deixa. Não deixa. É. E assim. Nunca é. mais teve contato com ninguém do, da equipe do The Voice. Ele me ligou depois arrependido. Ah, vai tipo, tão me bombardeando de mensagens que eu não deveria ter te descartado, que você era uma artista tipo, muito forte, maravilhosa. Produção atrás, tipo querendo resgatar, querendo arrumar. Mas tinha sido ao vivo aquilo. Uhum. Galera querendo consertar, e ir atrás, me chamando para os próximos shows, assim. Uf, e eu, no meio da separação, cantando happy. Happy, happy, happy. Tô fudida. Uhum. Ou sozinha na Holanda, uhum. mãe solteira. Assediada. Assediada. Entendeu? E eu queria cantar Fragile. On and on the rain will fall like tears from the sun. Sabe? Essa era a minha verdade. Eu precisava pra entregar ia aquilo. com E eu ia. ia demais. Ia demais. Que fragilidade. E ficou por aí a minha história. Mas meu cachê foi para 850 euros. Sim. Sou uma mulher independente na Europa, mãe solteira. E era o seu objetivo. Era o meu objetivo.